Olá pessoal, eu sou Francisco Júnior Alegrã e estou aqui hoje para apresentar os benefícios e exemplos de aplicação da linha de NoBreaks SMS NET4+. Os NoBreaks NET4+ possuem topologia Line Interactive com forma de onda senoidal por aproximação. Está disponível nas potências de 700 e 1400 VA, nas versões Bivolt Automático, Monovolt 115 e Monovolt 220. Bom, quais são as principais características desta linha de NoBreak? A primeira delas é a expansão de autonomia. Os NoBreaks da linha NET4+ contam com um conector de engate rápido no painel traseiro que facilita a conexão de um módulo de bateria e garante a correta instalação, preservando a segurança do usuário e a integridade do sistema. Conectando o módulo de bateria, pode-se obter até 8 horas de autonomia, de acordo com a quantidade de equipamentos conectados na saída do NoBreak. Sabemos que a bateria é um dos componentes mais caros dentro de um NoBreak. E a função Battery Saver tem como objetivo preservar a vida útil da bateria, ou seja, evitar a troca prematura da bateria. Isso é bom para o meio ambiente e mais economia para o nosso bolso. Os modelos de 1400 também estão disponíveis na versão Expert, ou seja, possui uma porta USB no painel traseiro que permite o gerenciamento do NoBreak e acompanhar o seu status de funcionamento. Sendo que esse gerenciamento pode ser realizado através de um software SMS PowerView instalado em um PC ou através de um smartphone, que é a grande novidade que a SMS está trazendo para o mercado. Falaremos mais sobre essa novidade no final deste vídeo. Outra característica presente nos modelos de 1400 VA é o Extension Cord. O Extension Cord fornece mais tomadas e mais praticidade para o usuário. Por quê? O usuário pode instalar o NoBreak, por exemplo, debaixo de uma mesa e deixar o Extension Cord em cima dela. Isso vai facilitar a conexão diária de equipamentos plug and play, como é o caso de carregadores de smartphones ou tablets, por exemplo. Como falamos no início, os NoBreaks da linha NET4+ fornecem uma forma de onda senoidal por aproximação. Ok. E quais são os equipamentos compatíveis com esse tipo de forma de onda e que podem ser conectados a esta linha de NoBreak? Quando pensamos numa aplicação corporativa, pode-se conectar computador, monitor, impressora ou multifuncional jato de tinta, VoIP, central de CFTV, ou seja, equipamentos sensíveis que necessitam de proteção. E mantê-los em funcionamento é essencial para a continuidade do nosso negócio. Porém, não podemos nos esquecer que existem equipamentos também numa residência que precisam de proteção, como é o caso de games, home theater, TV, dock station, entre outros. Agora, pessoal, vamos conhecer os benefícios e as facilidades que o gerenciamento via smartphone nos oferece.
Agradeço a atenção, pessoal. Espero que esse vídeo tenha contribuído para vocês conhecerem um pouco mais as nossas soluções. E caso queiram saber mais sobre a linha de NoBreaks NET4+, ou os demais produtos da SMS, visitem o nosso site. Obrigado e até a próxima.